E aí, pessoinhas, vamos desenhar hoje? Aproveita e se inscreve no canal aí embaixo e deixe seu joinha. Yeah! Agora é a hora de pintar. Ative o sininho, dê seu joinha e compartilhe com seus familiares e amigos.
Obrigado por assistir. Não se esqueça de se inscrever no canal aí embaixo. Até o próximo vídeo. Tchau! Visite também o canal Aprendendo com Lola.